Programa não recomendado para menores de 12 anos. Chegando, mais um must pra vocês, é, o nosso must de hoje, a gente queria torcer e a gente queria faturar, o Brasil não continuou, mas a gente está aqui, continuando e buscando sempre o que rola de melhor pra você no must. Estamos aqui com o Ângelo Roncalli, ele que é meu parceiro, amigo, comandante da Sete Tons, fazendo aí grande sucesso com o Xande de Avião, com o Avião do Forró e, lógico, com todas as bandas que fazem parte da Sete Tons. Mas nós estamos aqui no Boteco, novo espaço. Ângelo Roncalli, inteligente, competente, empresário, deu um upgrade aqui no Imprensa Food Square e tá bombando. Parabéns para você. Bom te rever, bom estar aqui do teu lado. Viemos aqui torcer para o Brasil. Não deu certo, mas a gente continua trabalhando. Me conta como é que foi para você preparar e entregar para toda a galera do Ceará e do Brasil um espaço tão maravilhoso como esse. Com certeza. Primeiro queria agradecer a presença de você mais uma vez, né, trocando ideias sobre entretenimentos aqui de Fortaleza e do Brasil em geral. E aqui o Boteco a gente fez um upgrade no espaço, integrou a área do estacionamento, mais o Le Parque, que era um bistrô que tinha aqui, ampliamos, fizemos um bar 360, isso tudo com a intenção de receber os clientes aqui com muito aconchego, com muito carinho, que é o principal motivo da existência de nós que mexemos com entretenimentos no Ceará e no Brasil. Verdade, agora você não para, né? Nós estamos aí, a cada momento, Xande de Avião está bombando mais ainda. E você, como um grande empresário, junto com todos os seus parceiros e sócios da Sete Tons, estão preparando agora uma festa bonita, né? Tá chegando aí o Aviões Fantasy Parque. Com certeza. O Aviões sempre inovando, né? A gente está aí comemorando mais um aniversário do Aviões com o Fantasy. Esse ano vai ser
o parque de diversão lá no Castelão, na Arena Castelão, pelo lado de fora. E vai ser, sem dúvida, mais um grande espetáculo que o Brasil todo já colocou no calendário dos eventos do Brasil. Bom, vamos trazer um pouquinho, vamos relembrar o Aviões Fantasy do ano passado. Aniversário do Aviões, festa linda. Atenção, Brasil, o comandante está na área! Faz o X, que a noite vai ser brilhante. Faz o X, aê, faz o X, o... Faz o X, que a noite vai ser brilhante. Faz o X, aê, pá, pá, pá. A alegria está no ar. Sinta, ame, pode se preparar. Sinta a pulsação. Ai, aumenta o som, vai. É, tá tudo bem. Faz o X, porque a noite vai ser brilhante.